Integrutopia é integridade com utopia, tá? Por quê? Porque eu acredito que é a integridade que nos move em direção à utopia. Mas antes da gente falar desse palavrão, eu queria falar de um experimento que eu conheci recentemente, mas já é velho, parece que tem 7 anos, mas eu conheci esse mês, e que eu queria aplicar aqui para todos os presentes. Quem já conhece também pode participar. Que é um experimento que é o seguinte: eu vou mostrar um vídeo e vocês vão contar quantas vezes as pessoas, os jogadores que têm uma camiseta branca, passam a bola um para o outro. Deu para entender? Okay. Vamos lá, okay. O filminho. E aí, resposta? 16. 16, 15. 16. 16 e 15. E teve um macaco no meio. Mas... É, aí era, a resposta é 16, tá? A maioria das pessoas acerta, vocês são uma plateia normal. Agora, quem viu o gorila? A palhaça. Aí, Consuelo, me ajuda. Quantos por cento? Quantos por cento? Quem viu o gorila? 30. Não, gente, tá quase 50. Não, mais. 50% viu o gorila. 50%. 50% das plateias vem o gorila. Agora, quem viu o gorila, tá? Aqueles que levantaram a mão. Vocês viram também que... Opa! Vocês viram também que a cor da cortina mudou de vermelho para dourado e um dos jogadores saiu? Não vi o jogador saindo, vi a cor da cortina. Então vamos lá. Vamos ver de novo? Vamos ver de novo? Então, além da gente não ver, né, um monte de coisa que a gente deveria ter visto, porque está óbvio ali, né? Quando a gente é solicitado para se fixar numa coisa, a gente perde várias outras coisas que estão acontecendo ali simultaneamente, né? E quais são as consequências disso, né? Óbvio, né? A primeira é que a gente perde e desperdiça muita coisa. E pior ainda, que a gente nem tem consciência que a gente perde e desperdiça um monte de coisa. E a terceira coisa é que realmente esse experimento é tão bom, que é considerado um dos mais usados experimentos em psicologia, porque ele serve para explicar o que a gente vê e o que a gente não vê. E hoje a gente vai falar muito das coisas que a gente não vê e que a gente deveria ver, né? Então, o que a gente não vê? Há uns 10 anos atrás, eu fiquei intrigada com uma coisa que as empresas não viam, que era a força dos vídeos como comunicação, né? Na verdade, não é que todas as empresas não viam. O lado mal da força via, né? O que não via era o outro lado. Então, por exemplo, empresas como a Al-Qaeda, eles viram, né? E o Bin Laden, para mim, eu acho que é aquele cara que realmente entendeu o século XXI no primeiro ano do século XXI, né? Então, em 2001, ele faz o ataque às torres, em setembro. Em outubro, ele envia o primeiro vídeo. Gente, o Messenger foi inventado em 1999. Em 2001, ele envia o primeiro vídeo por Messenger, né? E por e-mail e também por satélite para as TVs árabes, né? Em particular a Al Jazeera. Enfim, esse cara faz isso em 2001. Ele envia vídeos de 2001 a 2011. Né, seguidos. Mas se você for tomar café hoje com um empresário, com um empreendedor, com um diretor de marketing, chances há de que a pessoa vai falar assim: ah, a gente está pensando, sabe, em começar a fazer uns vídeos aí, a gente está começando, sabe, ter um canal na internet. Pô, cara, que demais, né? Puta ideia! Né? Eu dou uma puta força para você, né? Gente, são 16 anos, tá entendendo? Já passou de 16, que outubro já tem 2 meses, né? 16 anos e 2 meses. Então, a gente vai ver agora um vídeo que é uma, enfim, é uma paródia de um vídeo de decapitação do grupo terrorista ISIS. O filme está em inglês, mas não se preocupem, ele dá perfeitamente para ser entendido. E, para quem não sabe inglês, eu vou falar
da palavra-chave desse filme, tá? Que é circunstância, e que em inglês é circumstance. Vamos lá. President Obama, mais alto. Your policy against mais alto. The Islamic State has brought us once again to kill an American citizens. Under those circumstances. Under those circumstances. Cut. Circumstances. O americano ensinando ele a falar. Under those circumstances. Very good. Yes? Continuity. Take sabar. Action. Enfim, só rindo, né? Mas, enfim, quando você tem um grupo, né, que acredita que se você não acredita nos mesmos deuses dele, você pode ser decapitado, você tem a distopia. E a gente vai falar hoje de distopia e de utopia e de integridade. Para falar das duas coisas, eu vou falar um pouquinho sobre integridade e utopia. O que, que é cada uma dessas coisas. Obviamente, eu fui lá na Wikipédia, né, porque eu não sou expert em nenhuma das duas coisas, mas aqui temos que a integridade é o oposto da hipocrisia. Eu achei que isso já basta para mim, né? Toda vez que alguém fala o que é uma pessoa íntegra, é uma pessoa que não é hipócrita, isso já é muito legal, né? Mas tem mais, o ser humano íntegro não se vende por situações momentâneas, é pessoa de honra, é pessoa ética, educada, honesta, tem princípios morais fortes e retidão moral. Ser íntegro é uma escolha pessoal. Você decide ser moralmente consistente e ter padrões éticos. E aí eu parei nessa frase e vi uma coisa que eu não tinha visto, né? Tal da ilusão do macaco, né? Eu não tinha prestado atenção nessa palavrinha que ser íntegro é uma escolha pessoal, né? E eu acho que no país que a gente está vivendo hoje, parece que em algum lugar da nossa mente a gente quer que aconteça alguma coisa e todos nós sejamos éticos e íntegros, assim, num estalar de dedos, né? É uma decisão pessoal. Ninguém tem culpa que você não é. Você que tem que decidir ser. Então, essa foi uma das coisas que eu vi que eu achei legal. E o que é utopia? Utopia é uma ideia de uma civilização ideal, de uma civilização imaginária, mas que é impossível de ser realizada. Mas, meu Deus do céu, se é impossível de ser realizada, por que é importante? É importante, gente, porque a utopia é um jogo entre o real que se rejeita e o ideal que se espera e se deseja. Então, dá um exemplo aqui de Brasil. Qual que é o real que a gente rejeita? A gente rejeita essa canalice dos políticos, a corrupção, a violência. E qual que é o ideal que a gente deseja e espera? A gente espera um Brasil não corrupto, né? Um Brasil que tenha saúde para todos, segurança para todos, né? Que tenha educação para todo mundo, né? Isso, nessa dimensão, não será possível. Mas se você tem essa utopia, é isso que te faz levantar todo dia de manhã, né? Porque se fosse para a gente olhar todas as desgraças que já foram faladas aqui desde as 9 horas da manhã, a gente se enterrava e nunca mais saía de casa, né? Então é isso, esse é o valor da utopia. E essa é a minha premissa, que sem a integridade, a gente vai ter um futuro distópico, né? E a gente não quer, a distopia, a gente é a desconstrução de tudo, né? Então a gente quer esse alento que a utopia nos traz. E aí, vocês vão perguntar, mas o que tem o macaco com a história, né? O que tem o macaco com a história, né? Então, a gente vai tentar juntar aqui, tá? Eu vou dar 5 exemplos de coisas que eu acho que a gente deveria olhar, a gente deveria ver, né? Olhar e ver, né? E que eu acho que não estão sendo vistas, pelo menos na profundidade que elas deveriam ser vistas. A primeira ilusão que eu gostaria de falar é sobre um mundo complexo,
Eu acho que muita gente, muitas empresas, muitos profissionais não ainda tiveram, não caiu ainda a ficha, né? Que a gente deixou de viver e de atuar num mundo complicado e a gente atua num mundo complexo. E aí eu vou dar a explicação assim, muito filosófica para vocês da diferença de um mundo complicado para um mundo complexo. Presta atenção. O mundo complexo, gente, é um mundo muito, muito, muito mais complicado que o mundo complicado. Tá? Então, vocês guardem isso. No mundo complexo, gente, o mundo complicado é um mundo em que as mudanças eram mudanças lineares, mudanças vagarosas. A gente tinha tempo para se acostumar com as mudanças. O mundo complexo é um mundo que as mudanças são exponenciais, que as mudanças são por saltos. De repente, ela aparece na sua frente. Quando você está vivendo num mundo complexo, com problemas complexos, você precisa de muita educação. Você precisa não só que todos sejam educados, como você precisa de uma educação de um nível muito mais elevado. Porque você precisa de pessoas que desenvolvam espírito crítico, né? Mas olha só o que temos para hoje. Temos 27% das pessoas que tiveram estudo são analfabetos digitais. E 4%... Analfabetos funcionais, no caso. Desculpa. Funcionais, digitais seria tudo digitais bem, gente. Também. Digitais seria tudo bem, né? Não, são analfabetos funcionais, desculpa. E 4% dos que têm universidade completa são também analfabetos funcionais. 3% da população brasileira, apenas 3% da população brasileira é fluente e na língua mundial, em inglês. Na língua da internet, na língua dos joguinhos, na língua dos negócios. Apenas 3%. E num ranking de 70 países, só para... Né, tudo que o Gil falou era 70 países também. Né? Num ranking de 70 países, o Brasil é o 41º no domínio da língua inglesa. Quer dizer, nós temos muita dificuldade simplesmente com a língua mundial. Né? Então, você fala assim, como que alguém poderia ver isso? Né? Como que as empresas e as marcas poderiam se engajar com isso? A gente viu alguns exemplos, está vendo alguns exemplos durante o dia de hoje, né? Mas assim, a educação, gente, é a coisa que mais certeira, a coisa que está mais quicando na frente das empresas e que elas deveriam abraçar, porque é em benefício próprio. Quer dizer, elas vão precisar cada vez mais de pessoas extremamente talentosas, não talentosas. Né? Elas vão precisar de pessoas extremamente críticas que saibam resolver problemas muito complexos. O governo não vai fazer isso. Nem o seu dinheiro vai conseguir fazer isso em larga escala. São as empresas que têm que fazer isso. E a gente, numa escala menor, né, aqui em volta da gente, a gente pode fazer isso para quem está perto da gente. Né? A gente vai ouvir agora, eu acho que é agora, um áudiozinho bem curtinho. Esse áudio circulou ontem na internet. Alguém sabe quem estava falando? Era o Trump falando em chinês sobre inteligência artificial. Na realidade, óbvio que ele não estava falando em chinês, né? Isso daí é um programa, né? Que a partir da voz dele consegue fazer ele falar em chinês. Por que eu estou falando isso? Porque a maioria das empresas que estão fazendo essas coisas são, de novo, do lado mal da força, né? Mas a gente poderia usar essa mesma tecnologia para aquelas pessoinhas chamadas brasileiros, né? Que têm problema com outras línguas, para traduzir coisas simultaneamente para eles. Né? Então, como também já foi falado aqui hoje, né, tudo depende de como você vê as coisas. Né? Você pode pegar para o lado mal da força ou construir alguma coisa bacana. A ilusão 2, né, o que nós não estamos vendo? Nós não estamos vendo a extensão da longevidade. Né? Em menos de 150 anos, a gente mais que dobrou a expectativa de vida no mundo. Desculpa. E o que eu tenho visto, faz 5 anos que eu tenho
uma palestra que eu pergunto para as plateias quantos centenários existem no Brasil. E as pessoas respondem um, né? E às vezes, aí um eu nem ligo, mas aí alguém fala assim, 500, eu falo, não, é muito mais, aí a pessoa fala, 750, aí eu falo assim, não, é muito mais, muito mais, aí a pessoa fala, 1.500, né? Quantos são, velho? Tipo, né? Quantos são? Quantos são, gente? Quem arrisca? Quem chuta? Quem arrisca aí? Vocês já sabem que é mais de 1.500? 15 mil, então. 15 mil, então. Olha, nesses 5 anos, só uma pessoa falou assim, de cara, eu perguntei, ela falou 100 mil. Não são 100 mil, são 50 mil. Quer dizer, gente, era só o Temer me chamar. Pensa, eu chego lá e falo isso. Gente, são 50 mil centenários. Quantas pessoas de 99 anos têm? Ai, tá difícil. 500? É muito mais, de 98, de 97, de 96. Quer dizer, nós estamos falando de um monte de gente acima de 90 anos. As pessoas postam no Facebook, ai, fui no aniversário do meu avô, ele fez 100 anos. Ela está se achando, entendeu? Tem 50 mil vôs que fizeram 100 anos, entendeu? Ela não é a única. Boa parte de nós vai fazer 100 anos, né? Exatamente, exatamente. E aí, por que, que eu estou estressando essa história, gente? Porque, por exemplo, a gente está sempre perto dos índices da África. Não sei se dá para enxergar aqui, mas a incidência de Alzheimer na África é de 2%. E no Brasil é de 7%. Desculpa, na América do Sul. Desculpa. Na África, tem tanto problema, que as pessoas não conseguem nem ficar idosas, né? E o Alzheimer é uma doença que basicamente dá em idosos, né? No Brasil, tem um dado de 1.200.000 pessoas com Alzheimer. Para você ver como as pessoas não estão vendo as coisas, esse dado é de 2013, não existe nenhuma atualização sobre esse dado. A única coisa que eu achei foi que existem 100 mil novos casos por ano, ou seja, a gente está aí beirando os 2 milhões de pessoas com Alzheimer, né? Essa é uma super causa, gente, para, de novo, né, quicando na frente das empresas, para elas abraçarem. Uma família que tem uma pessoa de Alzheimer, a própria pessoa, ela sofre muito pouco, porque ela não tem consciência do que está acontecendo. Mas a família se desestrutura, né? Então, como evitar esse tipo de coisa? Eu acho que as empresas poderiam fazer a parte delas, mas cada um de nós, ao visitar os seus pais, se for o caso dos pais serem idosos, ou os seus avós, ou os seus bisavós, porque os bisavós estão vivos, certo? É olhar para eles, né, de um jeito que, assim, será que eles estão levando uma vida que vai preservá-los, ou eles estão levando uma vida que eles estão indo direto para o Alzheimer? Né? Eles estão exercitando a mente? Dizem que o grupo que menos tem Alzheimer são os professores e os atores, porque eles decoram textos. Aê! Né? Vamos ter palhaça pro resto da vida. É que eu não decoro nada, vocês perceberam, né? Acho que eu não estou. Mas enfim, né? A gente vai lá visitar, come a macarronada, não sei o quê, vai embora. Mas a gente está vendo, né, que atividades eles estão fazendo, eles estão exercitando, o que a gente pode fazer? Né? Então a gente tem que cuidar também desse nosso entorno. E eu queria falar de um case, para não falar que não tem nenhuma marca fazendo nada. A Eurofarma, que foi aqui, tá meu ex-sócio aqui, foi nosso cliente por mais de 8 anos. Eu visitei esse ano o SAP Labs e eles fizeram um programa junto com a Eurofarma que utiliza machine learning, internet das coisas e inteligência artificial para ajudar os cuidadores com informações para quem cuida das pessoas com Alzheimer. Se vocês quiserem saber mais sobre isso, é só digitar SAP Labs, Alzheimer e Eurofarma que vocês vão encontrar o case. Aqui agora vamos para a terceira, que é inteligência artificial. A inteligência artificial, a gente ouviu bastante coisa hoje, né? E eu queria falar, machine learning e deep learning estão dentro da inteligência artificial, né? E eu queria falar sobre essa preocupação de que a maioria dos profissionais que ensina os robôs são homens, né? E existe essa preocupação, será que os robôs serão seres masculinos, né? Será que vai faltar aos robôs o sexto sentido? Vai faltar? Eu tô pensando nisso até
instante. Pois é. Como assim? Como assim? É assim. Eles vão ensinar os robôs a ser macho, né? É, não vão ser neutros, né? E a outra coisa que a gente deveria estar vendo é que nós transmitimos os nossos preconceitos assim, né? De graça, né? Então, a gente está transmitindo os nossos preconceitos quando a gente está ensinando as máquinas, a gente está passando preconceito de cor, de raça, de gênero, a gente está passando que é legal zoar com gay, a gente está passando que é legal, é tudo ok que mulher ganhe menos dinheiro do que o homem para fazer a mesma coisa, né? Então, a gente tem que ver essas coisas, né? A ilusão número 4 são as tecnologias disruptivas. A inteligência artificial é uma das tecnologias disruptivas, mas aqui, ampliando um pouco mais, né, a gente está falando da nova genética, da nanotecnologia, da robótica, do blockchain, da internet das coisas. Todas essas tecnologias, separadamente, elas já fazem um arraso no nosso mundo, né? Só que elas operam juntas e umas com as outras, então a coisa vai ficando cada vez mais complicada. E sim, elas têm um impacto na empregabilidade, né? Junto com tudo que a gente falou, né? Junto com a falta de educação, junto com todas as outras coisas que a gente vem falando. E existe um temor, né, de que esse aumento de desemprego num país como o Brasil, que já tem 200 mil escravos, de acordo com os dados de 2016, né, como que isso interfere nesse novo tipo de empregabilidade, né, a escravidão, novo, né, sarcasticamente. Né? E aqui eu gostaria de dar um alento, né, porque a gente tem que falar da utopia, da distopia e da utopia, para vocês, acho que todo mundo que veio falar hoje aqui falou de blockchain, não explicou o que que era, eu também não vou explicar, tá? Vocês acharam que agora... Agora eu vou saber. Não, é o seguinte, gente, a gente tem que fazer uma palestra só de blockchain, é um negócio mega complicado, mas esse cara aqui que vocês googam lá, Dan Tapscott, você põe Dan Tapscott blockchain. Esse cara tem uma palestra no TED, ele explica super explicadinho e ainda dá 5 exemplos maravilhosos, e um deles é sobre direitos autorais, que é uma coisa que a gente achava que não ia mais ter mais jeito, né, de voltar para trás. E ele fala sobre direitos autorais com exemplos muito legais, e eu acho que vale a pena a gente cada vez mais se inteirar do que é essa tecnologia. E a quinta ilusão é sustentabilidade. A gente teve um painel hoje todinho sobre sustentabilidade, e a gente está vendo que o tom, né, a gente vem ouvindo falar de sustentabilidade há um certo tempo, mas o tom está aumentando cada vez mais, né, porque a coisa, o bicho está pegando mesmo, né? E acho que dentro desse grande chapéu da sustentabilidade, acho que o que mais chega a cada um de nós é a história do aquecimento global. O Tim Berners-Lee, aquele cara que inventou o WWW, né, a tal da internet, né, ele fala que até 2100 a humanidade vai deixar a Terra. Né? Gente, são só 72 anos, tá? Quem tiver uma criança de 1 ano, ou seja, ela não vai passar... ela não vai passar a fase idosa dela na Terra. E o Guy McPherson diz que a Terra, a extinção da raça humana será em 2040, ou seja, há 22 anos de hoje. Então, começa a fazer um monte de coisa, gente. Começa a fazer tudo aquilo que vocês queriam fazer, que não dava para fazer, tá? Que é 22 anos só. Mas, para não ficar de novo, né, nessa coisa super down, o próprio Guy McPherson fala palavras lindas, tem uma mensagem linda sobre integridade, e que eu gostaria de passar para vocês. É um vídeo. Vou ler para vocês. Na minha opinião, devemos agir com decência, agir como sempre deveríamos ter agido, agir como se o nosso tempo nesse planeta fosse curto. E mesmo que eu esteja errado e que todos os dados, previsões e projeções para o futuro estejam errados, eu sugeriria a mesma coisa, que daqui para frente a gente haja com mais decência do que a maioria de nós tem agido e que construamos melhores relações humanas, em vez de buscarmos apenas o próximo dólar.
Vamos doar o nosso tempo e compartilhar os nossos bens materiais e agir como se realmente as outras pessoas fossem importantes. O meu conselho é para estarmos aqui e agora, para nos concentrarmos no agora, porque é isso que temos. E eu suspeito que se vivermos até os 100 anos, e talvez todos nós cheguemos lá, quando olharmos para trás, para a nossa vida, nos lembraremos apenas de alguns poucos momentos. Então vamos criar esses fantásticos momentos, cheios de alegria. E vamos estar aqui agora com aqueles que nos são próximos. Vamos tratar a vida no planeta, os outros seres humanos, com decência e respeito. E talvez nos tratar com alguma dignidade, porque não importa qual seja o desfecho, eu não acho que isso seja um mau conselho. Gostaram? Gostei. Incrível, né? Gostei. Então, gente, para mim, então, a integrutopia é o nosso desejo de um futuro abundante para cada um de nós e de uma civilização ideal para todos nós. E agora a gente vai ouvir, então, a futurista. Futurar é aprender a caminhar por círculos virtuosos, aqueles que pensam em todos e não só em alguns homens. Opa. Sem ética, o futuro será distópico. Viva a utopia, viva futuros plurais. Vivam os futuros plurais. Obrigada. Vai lá. Vai lá e inventa seu futuro.